Olá pessoal, meu nome é Ebel e neste vídeo eu quero falar sobre a origem da palavra drone relacionado à aviação. Primeiro eu vejo na imprensa muito aí algo do tipo originalmente militares, os drones, para tudo. Você que escreve isso, você acha mesmo que um chinesinho olhou para cima, viu um drone Predator, Avenger, lotado de mísseis Hellfire, de repente virou, teve aquela ideia, não, vou fabricar o Phantom. Você acha mesmo? Porque primeiro quem acha isso, acha que a DJI é que inventou os drones, já tá errado. Segundo que, poxa, você acha mesmo que um Predador, um zangão, Predador, Vingador, Avenger, lotado de mísseis Fogo do Inferno, deu origem aos drones? Tem alguma relação? Será se tem? Será se não? Vamos ver. Já tem gente que fala que a palavra drone veio que faz barulho de abelha. Volto a perguntar. Você acha mesmo que um Global Hawk ou um Predador Avenger faz barulho de abelhinha? Será se faz? Acho que não. Se você acha que faz, não vou discutir. E já tem gente que fala que drone veio porque drone é um zangão que é para defender a colmeia, tem ferrão. Será que também tá certo isso? Será que tá certo? Será que não tá? Vamos ver. Pra gente entender isso aí, a gente tem que voltar lá em 1900 bolinha. Aproveita e inscreva-se no nosso canal para que você tenha acesso a todos os nossos vídeos. E marque o sininho para que você receba todas as notificações do nosso canal. Eu vou precisar para vocês. Lá em 1930, tinha um cara muito fodão, daqueles fodão com PH maiúsculo mesmo, porque ele chamava Reginald Denny. O cara era fodão mesmo. Pô, o cara em 1920 já era piloto de acrobacia, já tinha sido piloto na Primeira Guerra Mundial, entendeu? Já tinha feito mais de 200 filmes, ele era inglês, tinha feito mais de 200 filmes. Pra ter uma ideia, o cara era tão fodão que a empregada dele era Marilyn Monroe. Tu acredita nisso? Imagina. Cara, só isso aí já ultrapassa tudo, né? Imagina, Marilyn, traz um café pra mim. Só isso aí já compensou todos os feitos dele. Só que lá em 1900 bolinha, não, esse cara era fodão mesmo. Só pra você entender, ele foi a primeira pessoa do mundo a criar uma loja de hobby. Então se você tem um aeromodelo, você tem, conhece uma loja de hobby, o que que acontece? Ele foi o primeiro cara, foi ele que deu origem à loja de hobby. Isso foi bem antigo, 1934, só pra você ter ideia. E aí ele de repente criou uma empresa chamada Radio Company, Radio Plane Company. E ele começou a criar os aeromodelos dele, chamado RP-1. E aí ele criou a sociedade lá com um cara chamado Walter Reiter. E aí ele começou a criar o RP-1, Radio Plane 1, RP-1, RP-2, RP-3, RP-4. E na hora que chegou lá em 1941, ele pegou um desses aviões e apresentou para o exército, para a marinha usar como artilharia antiaérea, né, para treino de artilharia antiaérea. E o pessoal gostou, aí o exército comprou, só que não ia chamar do mesmo aeromodelo. É aquela, eu já falei na outra série lá, o pessoal acha ruim. Ah, era o mesmo aeromodelo. Era um aeromodelo grande, 3,40 m de asa, voava 140 km/h. Tudo, mas era um aeromodelo lá que era usado para hobby. Só que aí a marinha chamou eles de OQ-2. É isso mesmo, OQ-2. Desculpa, o exército chamou de OQ-2. Já a marinha chamou de TDD-1. Target Drone Denny 1. Ou seja, Denny por causa do nome do cara, drone porque era um nome próprio, era um nome maiúsculo. Maiúsculo, isso em 1941. Então a primeira referência dessa palavra drone na história
Foi por causa desse TDD-1, que nada mais foi do que um aeromodelo criado lá por esse fodão Reginald Denny. E foi adaptado, foi trocado o nome, pequenas adaptações para inclusive pousar na água, esse tipo de coisa. Mas é basicamente a mesma coisa. Só que isso em 1941. Mas se você voltar um pouquinho mais no tempo, lá em 1932, tinha um avião chamado Tiger Moth. E esse avião foi adaptado para voar sem piloto. Ou seja, eles fizeram um Vant lá. E em 1935, o nome desse avião começou a chamar... O nome desse avião era Queen Bee. Ou seja, Queen Bee, abelha rainha. Era uma adaptação do motor, do avião Havilland, Tiger Moth. Já em 1937, teve outro avião chamado Queen Wasp, que já era Vespa Rainha. E para você ter uma ideia, lá em 1941 a gente teve então o TDD-1, que é o Target Drone Denny-1. Ou seja, então a gente teve o Queen Bee, depois a gente teve Queen Wasp, depois a gente teve o Target Drone, inclusive é Target, é alvo. Então não tem coitado, não tinha ferrão, não ia derrubar ninguém, não ia defender colmeia, não ia nada. Ele era alvo, decolava e pá, derrubava o bichinho, decolava e pá, derrubava. Que era muito mais barato, convenhamos, do que usar um avião de verdade, em escala para derrubar, correto? Então é isso aí. Aí a partir de 1941, popularizou. Aí o pessoal tirou essa letra maiúscula do drone e tudo quanto é avião remotamente pilotado, ou seja, qualquer avião sem piloto embarcado, que obviamente era remotamente pilotado, senão você não ia ter controle, começou a chamar de drone. Aí eles colocavam em minúscula e negrito, né? Desculpa, em itálico, minúsculo, e aí começou a generalizar, tá me entendendo? Então não tem nada a ver com o barulho das hélices, não tem nada a ver com esse tipo de coisa. Na verdade foi porque um aeromodelo foi transformado em alvo, em target, em alvo de artilharia antiaérea, e porque já tinha alguns que tinha nome relacionado a animais voadores, pô, não ia colocar de macaco, não ia colocar de gato, de animais voadores, e aí de repente popularizou, e aí ficou drone, etc. Entendeu? Então tanto é que tá, agora a gente tem um drone chamado esse Global Hawk, que inclusive, eu não sei se eu cheguei a falar, esse Global Hawk é fabricado por uma empresa que foi comprar, que é a Northrop, que em 1952 comprou essa Radioplane. Deu tanto certo, eles aprenderam, essa Radioplane foi tão bom desse cara fodão Reginald Denny, que a empresa ficou tão grande, ficou tão famosa, ele construiu milhares, várias versões, ele chegou no R, ele criou no Radioplane 71, 73, uma coisa assim. Inclusive, vou deixar um link na descrição aí, onde tem tudo, você da imprensa quiser saber, alguma coisa profunda, tem uma universidade lá na Austrália, pô, sim, lá no Google digitar, você tem toda essa descrição, assim, entendeu? Não precisa ficar copiando e colando aí de fonte errada. Só faz uma pesquisa básica lá no Google, lá na Austrália você vai ver uma universidade que tem tudo. Tem tudo mesmo. É relacionado a aeromodelismo, relacionado à palavra drone, relacionado a essa aviação de UAV, no caso. Ok? Espero ter esclarecido aí essa parte. Não é a origem do aparelho. O aparelho vai ser no próximo vídeo, que eu vou explicar certinho de onde que veio o aparelho. Garanto para você que não veio do Predator também. Garanto. Mas a palavra drone, então, realmente tem um cunho militar, que foi usado pela Marinha. Mas veio do aeromodelo. Inclusive, a Marilyn Monroe montava isso. Eu até coloquei aí. Mas é isso aí. Espero que você tenha gostado, só para ficar esclarecida essa questão aí. E se quiser mais informações, acesse a descrição aí embaixo, tem bastante informação aí, ok? Se você gostou, dá um joinha, se não gostou, não tem importância, pode clicar aí, o importante é você interagir, coloca mais alguma informação nos comentários aí, compartilha, por favor, compartilha com alguém da imprensa aí, esse é o próximo vídeo, se possível, só pra ficar esclarecido, porque eu já ouvi de tudo relacionado a isso, menos a parte certa, que ninguém pesquisa, entendeu? Então é isso aí. Inscreva-se no canal, se já foi inscrito, muito obrigado aí,
Se não for inscrito, inscreva-se no canal, que tem bastante coisa interessante que eu vou colocar aí, ok? Abração então.